do Vale do Aço, uma mulher de 37 anos foi presa em flagrante por tentativa de homicídio. Aí, ó, o caso foi registrado na região central de Ipatinga na manhã dessa quinta-feira. Cruz Credo, já de manhã? Nossa, Deus do céu! Ué, que horas que isso aconteceu aí, Gisele? Nico, este crime aconteceu por volta de 6 horas da manhã desta quinta-feira no centro de Ipatinga. De acordo com a polícia, a mulher e o homem acabaram se encontrando no centro da cidade e começaram uma discussão. Nessa discussão, a mulher sacou uma faca e o feriu no abdômen. Depois disso, esse homem ainda correu por alguns metros, mas ele acabou caindo e sendo socorrido ali por pessoas que passavam por perto. O SAMU o levou para o Hospital Márcio Cunha, daqui de Ipatinga. Agora, a motivação, Nico, é o seguinte: durante as diligências da polícia militar, na tentativa de encontrar essa mulher, ela foi encontrada na Praça 1º de Maio, no centro, e ela disse o seguinte, que a briga ali aconteceu porque o homem furtou o cachorro dela e o vendeu. Vendeu o animal por 10 reais. Esse aí teria sido a motivação do crime. Ela foi presa em flagrante. Nico? Cruz credo. Nós mostramos ontem no encerramento do Balanço Geral aqui. A mulher comprou o cachorro no leilão lá por quanto? Você lembra? Hã? 100 mil? É um leilão. 60 mil? 60? É quase 100. Pertinho, 60 mil, quase 100. Verdade. É 60 mil para ajudar na entidade lá, né? Coisa de tratamento de câncer. O outro furtou o cachorro da mulher ali, vendeu por 10 reais. Cruz credo. E aí foram tomar café, é isso, ô Felipe? Encontraram já de manhã, na hora do café? Nossa, Deus do céu. É, o meu editor tá falando aqui, é café com sangue, né? Cruz credo, né, gente? Ah, sinceramente...